pessoal, estou-vos a fazer este vídeo aqui em Phuket, na ilha de Phuket. Estou aqui na vila de Patong. Tenho aqui o grupo todo que veio comigo até à Tailândia. Olha aqui o pessoal todo, está tudo aqui. Este vídeo... Pessoal, este vídeo serve para vos mostrar mais ou menos como é que nós funcionamos aqui na Tailândia. Como é que nós comemos, como é que funciona para almoçarmos, para jantarmos. Em todo lado, em todo o país é cheio de mercados, ok? Para vocês terem uma ideia, olha lá o aspecto da comida. Claro que nem todos os mercados têm este aspecto, ok? Uns melhores do que outros, mas para vocês terem uma ideia dos preços, eu vou-vos tentar aqui encontrar, olhem aqui. A fruta, estão a ver aqui, ó. 40 bahts, 50 bahts. Isto significa que tudo que tem 40, 50 bahts, estamos a falar em 1 euro e 10, ok? Eu acabei de jantar há pouco, gastei cerca de 200 bahts, 200 bahts significa 5 euros, ok? Comi gambas, comi carne de galinha, porque quem sabe, eu só como neste momento carne de galinha, deixei de comer praticamente a carne quase toda, mas comi espetadas de galinha, comi gambas, era a Carolina que está connosco também no grupo, comi uma salada de vegetais e não gastei nem sequer 5 euros. Estamos a falar em 100 e tal bahts, nem 200 bahts são. Eu vou-vos mostrar o tamanho dos mercados. Os mercados são enormes. Este mercado aqui em Patong é uma praça gigante, mesmo perto do shopping mall. O shopping mall deles, estamos a falar de uma ilha de férias. O shopping mall deles é maior que o nosso Colombo, só para nós termos mais ou menos uma ideia da dimensão de que são as coisas. Pronto, a nível de comida, olha, estão a ver aqui, vou-vos tentar mostrar aqui um pouco mais, olhem aqui, para que se possa ficar com uma ideia, estamos a falar tudo em 50 bahts, 80 bahts, olha aqui, peixe grelhadinho. Hello to Portugal, ok, I come back later. Este peixinho estava ali a 200 bahts, 200 bahts são 5 euros, um peixinho grelhado, ok? Portanto, já sabem, as refeições para podermos fazer aqui, e o grupo que vem comigo em novembro, estamos a falar em refeições super baratas. Pessoal, está um calor enorme, são cerca de 10 da noite neste momento, devem estar 20 e muitos graus, 30 graus, tá? Tchau pessoal, beijinho, até já, até já.